Oi, pessoal. Vocês devem estar vendo o que que tem aqui na minha testa, devem estar se perguntando o que isso significa. Mas olha, hoje é a quarta-feira de cinzas e eu cresci dentro da Igreja Adventista acreditando que a quarta-feira de cinzas é relacionada a um festival pagão do carnaval. E não é. A quarta-feira de cinzas, ela é o início da quaresma, são os 40 dias até chegar na Páscoa, que é o dia que a gente observa a ressurreição de Jesus, os cristãos, né? Eu nunca fui cristã na Igreja Adventista, então nunca fiz isso e achava que era coisa de pagão. Quando você, hoje aqui, morando aqui nos Estados Unidos, é a quarta-feira de cinza. Você não conecta com o carnaval, até porque a gente nunca comemora carnaval aqui. Então, na quarta-feira de cinzas, você vai para uma igreja, ou você passa no drive-thru, como eu fiz, e o pastor vem e ora com você e coloca o sinal da cruz com cinza na sua cabeça. E ele recita a passagem lá em Gênesis, em que Deus diz que nós viemos do pó, da cinza, e ao pó voltaremos. Isso é uma maneira de relembrar você da sua mortalidade física. Você lembra que o pecado entrou por Adão, ele foi criado à imagem de Deus. Deus formou ele do pó da terra, da cinza. E ele um dia pecou e ele perdeu ali naquele momento a comunhão que ele tinha direta com Deus através do espírito dele, que morreu. Então, quando a gente vai e celebra a quarta-feira de cinza e coloca. E é muito interessante que a gente vai aqui para todo lugar, a gente passa. Tá todo mundo com. Todo mundo, né? A grande maioria. Principalmente aqui no sul, com a marca de cinza na testa. É interessante você ir para um supermercado, para o banco, e você encontra outros assim, e você sente uma conexão um com o outro. Porque você sabe que você está declarando, que você reconhece a sua mortalidade física, mas você também relembra todas as vezes que você olha para essa marca na sua testa. Você relembra que Jesus morreu por você e a sua eternidade está garantida. Então, feliz dia de cinzas e hoje começa os 40 dias de. Muitos fazem até mesmo fasting. Como é que fala? Jejum. Eles fazem jejum hoje. E muitos deixam de comer carne durante os 40 dias. Eu não vou prometer nada, tá? Mas esse é um dia especial, sim. Não é pagão, como eu sempre aprendi que era. Isso é uma tradição cristã para honrar e glorificar o doador da vida. Então não pode ser pagão. Então, gente, eu só queria que vocês entendessem isso, porque para mim, entendendo foi realmente uma. Foi bom eu entender isso. Deus abençoe vocês.